Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz, já trago pra vocês mais um vídeo do game Sonic Lost World em sua versão para Nintendo Wii U. Pressionaram mais aqui então, vamos dar um continue no nosso save e vamos para o nosso segundo mundo do game, não é? O vídeo anterior foi mais loucão, né? Fizemos aqui em Wind Hill e hoje vamos diretamente para o mundo desértico. Vamos então só esperar carregar aqui, né? Tá dando loading ali. Apareceu um item pra eu pegar. E eu posso pegar ou não, mas eu não quero não. Não quero receber não essa bagulhaça. E vamos para Desert Ruins. Vamos então viver aventuras no deserto. E vamos para a fase Desert Ruins Zone 1. Vamos botar em Normal Play. E bora dar uma corrida. Esses animais são meio inúteis. Eu estou desapontado com esses idiotas. Ah, muito desapontado. Nós importamos sobre seu desapontamento, mestre. Você se importa agora? Da próxima vez, tragam animais melhores. Então o Dr. Eggman tá controlando eles através daquela coisa. Bom, vamos lá então, aqui no deserto. Não dá pra sair da pista não. Vamos mandar aqui já uma sequência de homing attack. E eu completei a missão 43, nenhum último ataque e derrotar 3 inimigos seguidos, marcando todos. Provavelmente deve ter missões ultra diferentes pra cada tipo de coisa que eu posso fazer no game, né? Deixa eu tentar ir ali no deserto e pegar a velocidade. Caraca, velho. Olha a qualidade gráfica dessa areia, mano. O barato tá impressionante. Ah, SEGA realmente, cara, fez um trabalho colossal. Fizeram um bom uso do hardware do Wii U. Não sei se consigo subir aqui. Será que dá pra passar aqui por cima? Ah, encontrei amiguinhos secretos. Adicionamos aí o nosso grupo, né? Afinal, vou precisar pra liberar as outras fases. Estou correndo pra cá e tá... Ui, caraca! Nossa, velho. Veio um bicho sinistro, magnético, absurdo. Ok, né? Então vamos entrar aqui na roda. Conga la conga. Conga, conga, conga. 5. 4. Ah, não consegui. Ai, meu Deus. Olha o tamanho dessas minhocas, velho. Isso aí me lembra Beetlejuice. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Recebam. Ninguém será perdoado aqui. O ciclo da vida e da morte continua. Chegamos no modo 2D. Eles morrerão. Oh, cristal mágico flutuante! Por favor, me proteja das minhocas gigantes. Não. Não? Ai! Me larga, me larga, me... Nossa, que sequestro relâmpago é esse? Será que consigo subir ali? Não. Vamos tentar subir por aqui. Ah, já sei. Ai, droga. Vamos de novo. Preciso de mais impacto. Pronto. Ah! Agora sim, velocidade máxima pra chegar até lá em cima. Tá aí, agora pra subir, meu filho. Tá bloqueado aquilo? Beleza. Não tem o que fazer aqui, velho. Aqui eu posso pular. Só se eu conseguir correr aqui. Ah, bom. Aí eu posso usar os meus próprios poderes pra andar nas paredes. Homem-Aranha. Homem-Aranha. Ai, me pegou. Matou na hora? Caraca. É uma mordidinha. Tipo, fuck the anéis que você tem, tá ligado? Ai, me larga, me larga, me larga, me larga. Vou te matar, hein? Mentira, eu vou é fugir desse bicho. Nem vem. Eu não deixo você, cara. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Eu não quero pegar aqueles anéis ali porque é perigoso demais. Trago esta rosa para lhe dar. Vamos, Sonic. Velocidade, cara. Eu sei que você consegue.
Não, ele não consegue, velho. E se eu só correr normal? Quando é que ele não pula pro outro lado? Agora sim. Impulso máximo. E eu consigo. Hup, hup, hup. Ninja Gaiden. É, não peguei, mas whatever. Consegui ali pelo menos. Voltamos para o 3D. Transições no meio da fase são demais, cara. Hup, hup. Vou tentar ir pelo meio aqui. Três moscas guspidoras. E a gente atravessa só assim, né, cara? Aposto que dá pra atravessar fases inteiras só com o homing attack calculando bem. Ih, fogo! Mas tu é um corno, seu gerador de fogo do caraca do Catamio. Dá pra salvar? Já tá salvo. Tá amarrado. Tinha um negócio ali que eu não peguei. Mas que droga, velho. Esta zoeira está muito grande, é melhor parar. Nossa, o tamanho dessa fase. Para com isso, cara. Bolas de veneno. Bolhas de veneno, para ser mais preciso. Pera aí. Nossa, se não tivesse isso, eu tava ferrado. Acho que foi feito justamente para essas partes de buracões mesmo. É, cara, design inteligente das fases. Tem até umas Triforces no chão. Ah, é mesmo? Parece aqueles brinquedos de shopping, tá ligado? Que tem que ficar batendo a cabeça dos dinossauros, ou sei lá, das vacas. Depende, tem vários. Agora, já pegamos o jeito, vamos com o impacto. Ui. Ah, quase. Não devia ter pulado. Espera ele passar. Vai, Sonic. Não consegui. Preciso ter uma maneira, cara, de ir mais rápido. Ah, tá. Vai ter que ser pro outro lado. Pronto. Agora sim. Deu um spin dash por pelo menos 2 segundos. Tenha sucesso em subir, né? Tem nada pra... Ai, meu Deus! Caraca! Tipo, eu fiquei a centímetros da morte, cara. É o que a gente chama de instante decisivo, né? Mais alguns segundinhos e eu tava ferrado. Beleza, vamos subir nas paredes aqui. Like a Spider-Man. Vamos. Vai, Sonic. Encare os seus medos, meu filho. Não tenha medo das paredes, elas são suas amigas. A não ser quando elas se fecham e te matam, né? E aí, na verdade, é difícil manter a amizade, né, cara? Tem três. Deixa eu ver. Esse porquinho foi ao mercado, esse porquinho morreu, esse porquinho vai me amassar e esse aqui sou eu. Pronto. Viu? Comecei. Simples. Simples. Muito simples. Vamos pra direita aqui. Pega a vida e morri. O que adiantou? Eu peguei a vida pra morrer. Porque a minha vida... Ai, quase. Vamos lá. Pronto, ó. Agora é só subir de novo. Tem que cuidar com esses minhocão, velho. Ficar morrendo ninguém merece. Vamos fazer um speedrun aqui, estilo Sonic Style. O melhor estilo do Sonic. Acelera! Freia! Mas ele tá de olho na boutique dela. Mas ele tá de olho. Nossa, cara, como você é aleatório. Muito. Eu sou totalmente random. E eu ativo as esmeraldas do caos. Como é que é? Isso mesmo. Você está ferrado. Tá deixado. O Vans não me comeu. Consegui. Vai! Vai. Beyblade. É. Beyblade. Beyblade. Let it rip. Amém, cara. Eu achei que o bicho ia me amassar ali. Essa fase aqui tá bem maior que as outras, velho. Acho que esse mundo é um pouquinho maior. O primeiro foi só uma demonstraçãozinha mesmo, né? Ai, caraca. Vamos lá pegar as pelotas do dragão. Um ideal que sempre vai nos unir. Correr e pegar as esferas do dragão. Tem uns bichos sinistros que estão aqui. Tá, pera aí. Tem que usar mais isso aqui. Ah, vai até lá em cima? Perfeito! Não!
Vai embora, Miokovski. Quer subir aqui? O que, que tem aqui em cima? Iha! Para o alto e avante! Peguei um sino. Ai, droga, caí. E se eu subir de novo? Será que tá lá ainda? Lá. Descendo, subindo. Não. Sumiu, mas tem uma saída aqui por cima. Será que era uma saída secreta ou ia dar na mesma? Será? E lá, e há mais melões. Adoro, adoro cactos espinhentos parecendo melões. Vamos terminar com isso, então vamos todos para casa. Porque está na praia. Mas a gente era na praia, meu Deus. Caraca, tem uns buracos aí que... é cabuloso, você tá louco, meu filho. Calma, Sonic, não. Pula, sai fora, cara. Não dei pra correr, tem que só ir pulando. Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro. Vamos dar força máxima. Vai! Ai, droga, ainda errei, né? Tilation. Deixa eu ver, tem dois caminhos. Um vai pra espetos, então a gente vai pelo da direita. Tem um sino aqui em cima. Aham. Ali o sininho. E se eu pular bem na hora... ai! Foi pro outro lado agora. Eu posso usar aqui pra usar o Roaming Attack. Vamos pegar mais uns anéis aqui pra garantir. E vamos tentar tocar esse sino. Ah, sumiu. Vacilo isso aí, cara. Jogo vacilão. Jogo vacilão. Nintendo Wii faz sucesso porque o jogo é vacilão, cara. E Nintendo Wii tá vendendo mal. Falou, dó. Eu vou pelo meio porque eu sou mais lógico a boss. Ah, para de me queimar, meu filho. Que é isso? Que troço insuportável. Tem que sempre matar ele antes, então. Eu vou embora desse lugar de bandeirantes também. E chegamos no final da fase e... fui! Desert Ruins, Zone 1, clear! That's right, folks! Yeah! Nossa, bem maior que as outras fases. Muito bem, Sonic. Vamos para a próxima, então. Nossa, esse mundo vai demorar 1000 anos, hein? Essas fases aí gigantes. Ó, missão 001, missão 27 e missão 43. Parabéns! Ganhei um sapato? Aí tem mais umas aí que foram abertas. Da hora! Eu vou ganhando esses títulos, né, que são meio troféus. Pra gente se divertir e estender a jogatina do jogo. Maneiro! Ok. Vamos agora para as 10 Ruins Z2, Zone 2, das abelhinhas do deserto. Normal play. Let's do it. Você, gordão, tome conta daquela peste azul. Quem você está chamando de gordo? Você. Agora, se você se apressar e destruir o Sonic, eu tenho um sanduíche maior pra você. Ai, cara! Sanduíche! Caraca! Ai, meu Deus! Olha, e depois não quer ser chamado de gordo, né, velho? Vamos então iniciar em velocidade total. Caraca, agora já mudou totalmente o passo do jogo. Agora sim! Tá muito rápido, velho! Opa! Que é isso? Meu Jesus, me ajuda! Nossa, a fase toda é frenética, cara. Muito frenética. Recebam! Nossa! Fiz uma pontuação linda ali, cara. Olha isso, mano. Ai, jogou... tá jogando tinta na minha cara. Para! Não é tinta aqui, é mel. O que casou de fabricar o mel? Ai, bati a cara. Droga! Não pode nem bater a cara, né, esses dias de bandeirantes. Vamos de novo. Cuidado, velho. Ah, meu Deus. Como é bom ser vida louca. Estou numa colmeia. Escorrendo mel pela boca? Tá, eu tô ligado o que você tá fazendo aí, mas eu não vou cair nessa, não. Não vai? Não, acredito que não. Agora eu já perdi o jeito, velho.
Agora eu tô frenético. Agora eu tô o Sonic frenético. É, cara, Sonic é uns lixo, velho. Dribla aqui. Pega o número 3. Pega o 2. Um tá lá no fundo. Um tá lá no fundo. Pegamos um. E ganhamos uma vida. Isso! Ai, caraca, tem que... Tem que lanar o... E o gamepad junto com o analógico. Vamos lá, dispare-me para o infinito e além. Mais uma vez. Combo Breaker. Pentakill. É isso. Consegui. Nossa. Agora não dá pra ver nada. Meu Deus. Idiota. Bati a cara de muito idiota, velho. Como assim? E é. Também, cara, isso aqui é sinistro, velho. Não dá nem pra ter senso de orientação direito. Tá, beleza, a gente voltou um pouco na fase, né? Agora vem a parte louca, que a gente pode utilizar a gravidade, né? Pra ir trocando de setor. Ah, droga, véi! Jogo horrível! Pior que só tô com uma vida, véi. Se eu falhar aqui, tem que começar de novo, né? O que é isso aqui? Nossa! Ah, era tipo checkpoint. É, agora eu vou ter que voltar pro world map, né? Porque eu morri. Game over. Ah, deu continue. Aham, tem que começar desde o começo da fase. Que legal, né? Não quero o item de vocês, bandeirantes, não. Vamos de novo. Skip, vamos passar aqui. E vamos direto pra lá. Sem cortes, sem censura. Ah, eu já começo morrendo. Calma, relaxa, Gui, você vai conseguir. Eu sei que eu vou conseguir, relaxa aí que eu também sei, eu confio em mim mesmo. Eu confio no coração das cartas e nas botas do Sonic. Calma aí. Isso! Ah, errei do negócio? Isso é sacanagem, velho. Isso é sacanagem. Isso aí não se faz. Vodka ou água de coco, pra mim tanto faz, que música ruim, eu odeio. Esse fica tocando mil vezes nas rádios, né? Aí fica tenso de não ouvir. Não, não. Eu tô de menor efeito, pode me bater. Eu sou um animal em extinção, você não pode me eliminar. Senão o Ibama vai atrás de você, tá, palhaço? Porque a Sociedade Protetora dos Animais e o Greenpeace e até a Dona Geralda vai atrás de você também. Tadinha da Dona Geralda, cara. Não fala isso dela, não. Eu falo sim. Com licença, eu me destaco sim na multidão. Tá, só driblar aqui. Isso! E agora vamos direto pelo meio para pegar a vida. Agora sim, velho, agora eu vi vantagem, me acostumei já. Vamos passar aqui e detonar todas as abelhinhas em sequência. Porque o sequenciador Antedegemon é o melhor de todos. Sequenciador Antedegemon exige o produto original. E eu caí, droga. Tudo bem, eu tenho muitas vidas. Eu não preciso dessas vidas ruins de bandeirantes que eu estou perdendo, não. E ainda estou acumulando muitos desses bichinhos, né? Isso que é bom. Mesmo quando eu morro, as coisas que eu peguei acho que não voltam, cara. Tipo assim, não são eliminadas. Um aliado foi eliminado. Vou fazer a volta aqui. Vamos entrar nessa aqui. Nossa, deve ter muitos segredos, velho. Boa. Agora eu consegui. Aqui eu não tinha passado ainda. Ai, meu Jesus. Jesus morreu na cruz e disse imposto de renda. Vamos, dispare-me para o final da fase. Senhor, sim, senhor. Um, dois, três, quatro, vou pegar o gordão. Caraca, que é isso? Posso entrar na boca? Nossa, que efeito lindo de cristal. Ih, chegou o gordão. Vem aí então, vamos lutar. Ô, louco. Ixi. Será que eu tinha que acertar na cabeça dele? Nossa, tá girando tudo! Meu Deus! Ah, pisa aqui, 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 aqui! Receba! Esse aí não tem muito segredo, então. Deixa o homem pular. E fica tudo certo. Caraca, parece... Sabe aquele... Aqueles bonecos dos Power Rangers, assim, dos Megazords, que vinham cromados, cara? Plástico mesmo, de adesivo. É tipo isso esse efeito, cara. Lindo, lindo, lindo. Eu nunca tinha visto um efeito assim num jogo. Com tamanha fieldade. Fidelidade. Fieldade é triste, né? De fugir da escola, fieldade. Cala a boca. Ixi.
E o sanduíche, ixi. Vamos lá. Você está perdido. Vou te pegar. Parado. Jogo ruim. Para. Vai ficar pulando que nem um retardado agora, né? Eu vou. É, vai sim. Ele só vai parar depois. Parado agora, em nome da lei. Freeze. I said freeze. Receba. Consegui. Droga, não tem sobremesa. Desert Ruin, Zone 2, clear. That's right, bro. I'm on it. Foda demais, cara. Meu Deus, mano. Orgasmos múltiplos com esse jogo. Os nossos levels de poder estão ao máximo? Estão estáveis. Extrator ativado. Caraca, tá roubando tua energia vital. Tipo uma Genkidama, só que do mal, tá ligado? Tipo, não pede emprestado, só suga, tá ligado? Bom, bom. É tipo clorofila. É burro. Ah, sim, essa é a coisa que a gente precisa. Me alimente, me alimente. Estamos sentindo mais forte a cada segundo. Levels flutuando, reação estável. Melhor desligar rápido, chefe, ou ele vai se trancar por sobrecarga. Ah, por que você parou, chefe? Eu me sinto melhor. A máquina está instável. Nós queremos pegar uma energia emprestada do planeta. Nós não queremos destruí-lo. Fale por você mesmo. Ele deve ser o grande vilão, tá ligado? O Eggman é só um peão, assim. Acho que tá controlando ele, mas ele vai conseguir derrotar o Eggman. E vai querer destruir mesmo o planeta. Ok. Me deram um itemzinho ali. Agora está carregando. E esse aí foi o nível 2. Vamos agora para Desert Ruins. Zone 3. Let's play. Desert Ruins. Zone 3. Caraca, que é isso? O mundo de donuts, velho. Eu tô me sentindo gordo só de olhar, velho. Como assim? E tipo, o Sonic meio que vai sozinho, eu só vou pulando. Que troço mais gordice. Eu adorei o troço gordice. Cara, eu fico com cara e só de olhar pra esse estágio. Aí me larga. Caraca, é um dinossauro gigantesco. Não pode me vencer. Com licença. Que eu vou passando. Isso aí me lembra os Simpsons, cara. Esses donuts no fundo aí, velho. É meio Simpsons mesmo, tá ligado? Aquele confeito azul que nem tem igual na natureza. Olha, biscoito Oreo. Oreo ou então pode ser também o nosso que a gente chama aqui de negresco, né? Popular biscoito negresco. Vamos, dispare-me um para o outro. Melhor estilo Donkey Kong. Donkey Kong. Cara, o Donkey Kong não é o Mario. Olha lá, dó. Coletei 500 anéis. Cuidado pra não ser atingido pelos bolinhos. Vai, droga. Eu te repudio, bolinho. E se eu quiser pegar ali atrás, o que que eu faço? Só pula que nem gente. O bem que o Sonic tem vários pulos, velho. Tipo, não é só o duplo, cara. Ah, me solta. Eu não sei nem como eu pego esses caras sem ser, tipo, capturado por eles. Tipo assim, ataco sem ser capturado. Destrói aqui. E vai. Mas não disse vai. Ah, tem que subir normal aqui. Nossa. Tô ferrado. Sem anéis. Anel. Peguei um. Pronto. Sonic, só com um você já tá salvo, velho. Agora sozinho, solo mesmo. Aí me matou. Ah, matou nada. Tinha um atalho. Jogue-me para si. O que você tá fazendo? Ah, é um atalho mesmo, cara. Tipo assim, quem cai não pega o que tem ali, mas continua a fase. Da hora. Olha esse background de gordices, velho. Estou me sentindo gordo. Pronto. Vamos libertar os nossos amiguinhos. Desert Ruins, Zone 3, clear. We did it, man! Oh, yeah!
Achei curto, cara. Queria ter tido mais tempo nessa terra de doces. Triste. Fazia le display. Sou eu mesmo. Ó, com 300, liberei a próxima fase. Abre-se. Você não pode ter o bastante dos rings. Coletou 500 anéis. Nossa, vai ter muita coisa pra controlar nesse jogo. E pra aqui? Ah, peguei uma vida. É o tabuleiro que a gente pode usar em qualquer lugar, né? Então parece que essa aqui é a última fase, velho. Deve ser a fase do chefe mesmo. Tu vem comigo, brother? Ah, tem um pedido. Ah, você sempre tem pedidos, né? Que são as missões secundárias pra eu ir fazendo. E aí já libera o nível 2 delas, né? Por exemplo, coletar 750 anéis. Valeu, brother. Vamos então para Desert Ruins, Zone 4. Normal play. Começar a coletar mais esses bichos. Nossa, olha o tamanho do baguete do maluco. Queria te dar um conselho. Dieta e exercício. Isso são três palavras. Ei! Eu acho que eu vou ter você pra sobremesa. Não fale com a sua boca cheia. Beleza. Ei, eu esqueci a mostarda. Vou estar de volta logo logo. Ei, onde você pensa que tá indo? Não, Zona 4 e os caras, eles são absurdos, velho. Ai, meu Deus. Ah, não, você tá brincando que aquelas negócios que eu não posso ficar pra trás, senão eu morro. Que delícia. Com licença, pequeno cactus triste, você vai ser pego pela tempestade. E eu não. Porque eu não sou idiota de bandeirantes que nem você. 5, 4, 3, 2, 1. Ganhamos mais uma vida. Estou libertando os caras aqui que eu preciso, cara. Mas também não posso me atrasar demais, senão vou morrer. Nossa, caí direto no buracão. Tipo, pior é impossível, tá ligado? Bem no centro, tá ligado? O barato foi triste. Mais ou menos, mais ou menos. Eu estou indo mais ou menos no Sonic, só um pouco melhor no Mario, mas com prática eu vou indo bem também. Receba! Temos 32, 5, 4, 3, 2, 1. Very good! Mais uns aqui. Libera as outras AK. E agora é só não cair. Mas eu disse pra não cair. Ah, mas eu sou um idiota também, não consegui ali, né? Prefiro pegar os bichos do que os anéis, na moral. Pula pra cá, ele vai ficar fazendo dois pra cá, dois pra lá. Sobe direito! Sobe que nem gente, por favor. Não podemos ficar presos nessa areia movediça com essa tempestade de areia enorme atrás da gente. O que, que é isso aqui? O que, que você faz, velho? Tô querendo descobrir também, né, meu filho? Ah, eu tenho que passar. Ah, que da hora. Eu virei uma broca. Eu virei um ninja. Eu virei um ninja. Não, mentira, na verdade eu virei uma lula, né? Parece o Vilgax, só que é amarelo. Não. Isto. Só ir pegando pra renovar o tempo. Pega mais um aqui. Pega o outro AK. Como é que eu rompo essa barreira? Será que eu tenho que detonar os bichinhos aqui? Ahá! Very good, folks, very good. Será que isso aqui faz parte ou é só tipo um bônus mesmo? Tá, beleza. E aí? Tá, se eu for pro outro lado. Vou tentar subir aqui. Ah, tem mais. Será que é uma fase inteira assim? É da hora até. Isso aqui tá difícil. Deixa eu pegar minha mais talos que fica mais fácil. Eu tava mexendo com o dedo. E com o dedo é um pouco impreciso, velho. Falou pra mexer com o dedo, mas que estranho. Ahá! Muito, muito bom, cara. Então realmente eu tava transformado naquele bicho junto com ele. São mecânicas muito maneiras que adicionam muito ao game, sabe? Quebrou um pouco o passo monótono, sabe? Tipo assim, ficar só no mesmo estilo de jogabilidade. Porque apesar de ser bom, velho, a novidade é sempre bem-vinda, lógico, né? É lógico. Oi, é uma inovação e é o meu nome no meio. Meu nome é Nintendo. Inovação. Ai, droga. Fui pego pelo furacão. Tem que ser mais rápido. Vamos lá, Sonic.
Sem parar, velho. Anike! Vamos, outra missionária não ajuda muito, né? Não, não ajuda não. Sempre no canto. Vamos lá. Corre! Sai da frente que atrasa a gente! Isso! Ah, não peguei ali. Perdi um monte de malucos, véi. Que droga, olha isso. Acho que eram 50, velho. Mais ou menos. E pra quem já não tem muitos, isso não é bom. Que som do Bob's, hoje é bom. Ah, come on. Esse bicho tem que parar de me seguir, né? Por favor, essa tempestade de areia. Morri. É, parou de me seguir, né? Quando eu morro, basicamente é pra zumbir o bagulho, né? Pra zumbir. Bom, agora eu tenho mais uma chance de ir por cima. Vamos tentar. Isso! Nossa, tô pegando nada, tá ligado? Hop, hop, hop. Daqui a pouco vem um impulsor. Aqui. Impulsor. E a parte de cima. Ah, eu caí. Que droga. Esse jogo é muito ruim. Jogo horrível. Ai, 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 ai. Não é assim que se faz. É, cara, Fat Family, cara. Assim que se faz. Assim que se ama. Na minha época, Fat Family era popular, tá? Seu palhaço. E eu vou correndo aqui pelos Beagles do Sertão. Pra você que não entende, um abração. Já vai acabar isso aqui, né? Por amor de Deus, para com isso. E tu também, ô Lula. Eu tinha a impressão que isso aqui ia ficar caindo. Oh, meu Deus. Eu me sinto Indiana Jones. Ahá, chegou o cara. De novo? Quer comer de novo? Tá muito gordo, cara. Nossa, velho, tudo aí que você faz é gordice. Gordice, me levanta. Ah, mas eu te acerto também, né? Ah, mas quando ele pula eu tenho que me levantar, senão eu vou sentir o impacto do pulo dele. Ah, mas que corno! Levanta! Vem então. Ah, não! Peguei. Amém, velho. Tava ferrado, senão. Receba! Ahá! Ativar modo especial! Modo Drill! Nururu, Drill! Vamos persegui-lo ao infinito e além! Chegamos! Ih, caraca! Que isso? Nossa, Tetris Style me matou. Mas tu, é um corno. Eu também fiquei dormindo, né? Vamos de novo. Você é fraco, Luke. E falta ódio. Vai um por vez só e fica tudo tranquilo. Pula mais uma vez e eu pulo também. E aí você só é fracassado. Ativar modo Broca. Unite. Drill. Exatamente, é. Agora é Wonderful 101, né? Ah, e dá pra fazer com analógico também, fica bem mais fácil. É bem, dá pra controlar o Drill com analógico. Não, não, não vai me pegar não. Eu vou fugir. Nada nesse mundo vai nos separar. Cheguemos! Agora eu já sei seus planos, Capitão Tetris. Parou? Ai, caraca! Para de girar. Ah, ele teve que pegar fôlego. Então é isso. Não, não. Não me pega, não. Vem aqui, vem, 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 vem. Vem, Toro. Vem, vem. Você tá muito lento, cara. Receba. De novo. Agora o giro mais rapidinho. É o giro de quinta do Kawemura, né? Transição. Agora, toma de novo. E a terceira pra matar. Não, já? Haha, uhul. Ganhei? Não? Não, não parece que ele foi derrotado, cara. Fugiu. Desert Ruins, Zone 4, clear. I beat the boss with style. Yeah.
Consegui, cara. Eu aprecio suas habilidades. Eu equipei vocês com as mecânicas mais poderosas. Eu te dei um grande sanduíche e você ainda me desaponta. Que é isso? Eu sou um homem de compaixão. Isso parece problemas. Espera um segundo, Sonic. Eu acho que aquela coisa do Eggman é... Já era, sua concha já era, otário. Isso foi um erro. Que seja, o que é um erro tirar brinquedos da sua mão? É a única coisa que está mantendo esses 6 yetis de controlar minhas mecânicas, seu idiota. Se ferrou. Caraca. Agora eles conseguem controlar todas as máquinas do Dr. Eggman. Fire! Ataquem-no, irmãos. Fazem o idiota pagar por abusar e por nos prender. Ai, meu Deus. Sebo nas canelas. Eu odeio correr de uma luta, mas, Tails, eu não vi você ser tocado assim. Ah, não ser atirado seria bom. Nós estamos fugindo! Cara, devia ter ouvido a você, Tails. Ah, você acha? Pronto, Sonic estragou tudo. Legal, agora os bichos estão soltos. Não mais sob o controle do incompetente Dr. Eggman, né? Meu Deus, agora já era. Congratulations! 3-1 up! Ok. E assim, liberamos a passagem para o próximo mundo. Finalizamos a Desert Ruins. Mas bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é só isso. Espero que tenham gostado de mais um vídeo do game Sonic Lost World, nossa versão para Nintendo Wii U. Se curtiram o vídeo, deixem um like, adicionem seus favoritos. Se são novos no canal e curtem conteúdos da Nintendo, se inscrevam. Muito obrigado por terem assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou, até a próxima.